ano de 1986, a gente assumiu a diretoria da CDL como presidente. Tinha uma equipe muito boa, muito participativa. Foi um ano muito diferente porque aconteceu logo em seguida o congelamento do Plano Collor. E foi um ano onde os lojistas venderam, bem dizer, tudo o que tinham na loja. E havia uma grande preocupação também com os lojistas de dar treinamento aos seus associados. Então sempre cada 2, 3 meses havia algum curso, vinha alguém de Florianópolis para permitir que também o pessoal se reciclasse. E isso demonstra a importância dos próprios lojistas serem criativos, terem novidade todo mês na loja, de participar de suas feiras setoriais. E tudo isso ajuda a crescer o comércio e dizer, não, lá tem novidade, lá eu vou. E isso ajuda que Joaçaba seja um polo de inovação. É importante ressaltar que a CDL também sempre manteve seus antigos presidentes unidos e criou inclusive um conselho de ex-presidentes para que a gente sempre apoie presidentes jovens como temos agora e que a gente faça o melhor pela categoria e eles também se sintam apoiados nisso. E esse conselho de ex-presidentes também permite que também, tanto na CDL como no Sindi Lojas, as pessoas continuem participando, colaborando, dando a sua experiência para que o movimento se mantenha, se fortaleça. E a gente consiga mostrar também aos novos associados que vale a pena participar. O maior feito dos trabalhos do CDL que eu tive à frente, sem dúvida, foi o Natal. Quando a Solange Mandrique era presidente, a gente foi conhecer o pessoal de Gramado, um pessoal que faz projetos de Natal de Gramado, e a gente contratou eles para que eles fizessem um projeto para Joaçaba. E eles fizeram o projeto, quando nos entregaram, o valor era assim, um valor que eu não tenho as cifras agora, mas era um valor assim bastante expressivo. E a Solange, corajosa, assim, diz, não, Ari, se tu me ajudar, se tu me der, se der as mãos, a gente vai fazer esse projeto, porque Joaçaba merece um Natal bonito. Aí eles vieram, eu me afastei do trabalho, desde a hora que eles chegaram aqui, 15 de novembro, e até o Natal acompanhando eles, para ver como é que funcionava o projeto, como é que ia ser realizado esse projeto. E com isso eu aprendi, estive com eles, né, o tempo todo. Com isso eu aprendi a lidar com o projeto e como foi feito o Natal. Realmente foi muito lindo, a gente usou um monte de lâmpadas, fizemos a igreja, toda ela, né? E aí por diante, o Natal foi assim chocante. O município ficou lindo, a cidade ficou bonita, recebíamos muitas visitas de fora, fizemos um Natal legal. E daí para frente, aí a Solange me desafiou e disse, não, você fez junto, você aprendeu, agora você vai coordenar o Natal para nós. Aí no segundo ano dela eu fiz de novo, aí veio o Jorge Rivas, se não me engano, o saudoso Jorge Rivas, aí eu fiz os 2 anos dele, e aí veio meus 2 anos, fiz os meus 2 anos, aí eu dei mais uma caprichada, porque afinal de contas eu era o presidente, eu tinha que, né, fizeram até um festival de gastronomia no pavilhão Frei Bruno, programação de Natal. E aí depois veio o Johnny Bortoluzzi, que era meu vice, fiz para ele também, fiz para o Manuel também. Então foi 11 anos que eu coordenei o Natal. É, a nossa gestão ela foi do ano de 2001 até o ano de 2003. Eu comecei anteriormente como vice-presidente na gestão do Ari, foi quem me colocou, né, no movimento lojista, né? E nesses 3 anos da minha gestão, eu tive a felicidade de escolher muito bem a minha diretoria. E isso realmente foi o que acabou fazendo com que tivesse uma gestão bastante profícua, né? Nós conseguimos implantar na época o CDL Saúde, que foi uma coisa nova a nível de CDL. O Dia D também foi implantado lá no mês de novembro de 2001, se não me falha a memória, 2002. E também tivemos a realização de 2 GILs, um aqui em Joaçaba e outro em Capinzal, onde Joaçaba sagrou-se bicampeão, né? No Natal Feliz de 2003, nós tivemos a ideia de colocar a rifa do Frei Bruno junto na premiação natalina, e isso foi uma coisa inédita, pois nunca a CDL de Joaçaba deu 3 carros e 2 motos numa promoção natalina. E realmente, que todo mundo comenta e que eu considero a maior obra nossa foi ter iniciado a construção do Monumento Frei Bruno, né?
Fizemos uma rifa, fizemos campanha de cimento, tivemos o apoio da comunidade, do poder público, dos associados, e o resultado está aí, né? Demorou mais a gestão de mais três presidentes, mas enfim, o sonho no final se tornou uma realidade. A CDL de Joaçaba hoje, com 55 anos, com esse número esplêndido de associados, colaboradores que hoje fazem parte, e eu me sinto bem, me sinto realizado de ter podido participar e conseguimos aí chegar, alcançar um objetivo que foi as realizações de muitos eventos, por exemplo, citando aqui, nós tivemos o começo do Natal Encantado, aí nós tivemos uma convenção maravilhosa, onde nós tivemos mais de 1.500 participantes aqui, e isso nos encheu de orgulho desse povo de Joaçaba aqui, dos nossos associados ser tão participativo, e aonde nós conseguimos aí, com poucos leitos aqui, conseguimos abraçar todo esse povo que veio, com ajuda, lógico, dos municípios vizinhos, onde acolheram, né? Então eu sou grato por isso, sou feliz de ter feito isso dentro da nossa EDL de Joaçaba. Eu me lembro que em fevereiro nós tivemos dois grandes bons momentos. O primeiro momento da nossa diretoria, quando iniciávamos na gestão, foi uma reunião com todos os ex-presidentes e a diretoria, no sentido de ouvirmos o que eles poderiam nos passar a partir de suas experiências. E foi a partir desta reunião que nós, a nossa diretoria, nos inspiramos em um grande projeto que também iniciou em 2019, em fevereiro, que através da Assembleia nós conseguimos aprovar junto aos associados o FUPROM, o Fundo de Promoções da CDL de Joaçaba. E este projeto, ele vem tendo até hoje, né, um respaldo e um significado muito especial aos associados, porque em fevereiro de 2019, para vocês terem uma ideia, nós saímos de 80 associados que participavam das promoções em datas especiais para 600 associados participando. Nós tínhamos na época uma premiação de 50 mil e no final de 2019 nós pulamos para 150 mil. E em 2020 nós conseguimos premiar em todas as promoções especiais, principalmente dias D's, né, com 250 mil os associados que participaram. Venha conosco, é um movimento muito saudável, muito salutar. Você vai ver teus colegas, você vai trocar ideias. E isso engrandece cada um, particularmente, como também o teu comércio. Então fica aqui meu grande abraço a todos os CDListas, a todos os lojistas, todas as diretorias, os presidentes, os funcionários, a todos que de uma forma ou de outra botaram um pouquinho deles dentro da CDL. Tá? Meus parabéns pelos 55 anos e vamos viver a vida de Joaçaba e da nossa CDL e fazer o nosso comércio ainda melhor. Meu grande abraço. E eu agradeço por ter essa oportunidade de poder participar desse grupo tão seleto de pessoas. Parabéns, presidente Alessandra, a nossa CDL de Joaçaba. Grande abraço a todos. E um agradecimento muito especial a todos os nossos associados. E com certeza, sem vocês, não tenho porquê a CDL existir, né? Sucesso a todos vocês, parabéns à CDL pelos 55 anos e vamos em frente. Olá, eu sou a Alessandra e sou atualmente presidente da CDL de Joaçaba. É uma grande satisfação representar mais de 600 associados da CDL de Joaçaba. Gostaria de parabenizar a CDL pelos 55 anos de história em nossa cidade. Uma história de muito trabalho, muita dedicação e muitas conquistas. Graças a você, associado, a todos os diretores de todas as gestões e a todos os presidentes que fizeram parte da nossa história. Também desejar que a nossa entidade continue forte e unida, juntamente com os nossos associados, nossos colaboradores e as próximas diretorias. E obrigado a todos que nos ajudaram a chegar até aqui.